E aí, tudo beleza? Aqui é o David do Chief of Design. Eu estou gravando esse vídeo para falar sobre dois softwares, duas ferramentas que todo designer deve saber, são meio que coringas e que você que está iniciando nessa área com certeza deve aprender. E além disso, eu vou falar sobre uma outra coisa que potencializa a utilização desses softwares, ok? Então vamos nessa! Uma das perguntas mais recorrentes que chega aqui para a gente do Chief of Design é sobre qual software aprender. Principalmente quem está iniciando quer saber sobre qual ferramenta tem que aprender. Se tem que aprender Photoshop, CorelDRAW, InDesign, Illustrator. Mas essa questão é um pouquinho difícil de responder porque depende de alguns fatores. O primeiro fator vai ser a necessidade. De acordo com o projeto, de acordo com a empresa onde você está trabalhando, como o pessoal, a sua equipe trabalha, com qual ferramenta, você vai ter que se adaptar e aprender a utilizar aquele software. Eu, por exemplo, utilizo o Premiere, o Adobe Premiere, para editar os vídeos, mas eu não sabia mexer até então no Premiere. Tive que aprender para tentar melhorar a edição aqui dos vídeos do canal do YouTube. Em outra oportunidade, eu trabalhei numa empresa, por exemplo, que tinha que subir o código para produção via o Visual Studio, aquele programa lá da Microsoft. Também trabalhei em uma empresa onde só utilizava Corel, e aí eu tive que me adaptar na época. Então, dependendo da necessidade, dependendo do projeto, dependendo do que está rolando, aí você vai precisar aprender um determinado software. De acordo com a necessidade, você vai lá e aprende aquela ferramenta. O segundo fator é sobre a área. Então, dependendo da sua área, você vai utilizar mais um software, vai utilizar menos outro software. Só para você ter uma ideia, eu vou citar algumas áreas aqui do design. Por exemplo, se você for atuar como designer gráfico, você vai ter que saber CorelDRAW, Illustrator, InDesign, Photoshop, vai ter que até mesmo saber Acrobat PDF. Se você for trabalhar com UI design, com web design, você vai ter que saber lidar com Photoshop, também com Illustrator, com Adobe XD, Sketch, InVision. Se for mexer com alguma coisa de código, suponhamos que você sabe lidar um pouquinho com código, vai ter que saber algum editor de código, tipo Sublime, NetBeans, Breakit, entre tantos outros. Se você for trabalhar com edição de vídeo, você vai ter que saber Premiere, Sony Vegas, Final Cut, e aí por aí vai. Se você for trabalhar com animação, com motion design, você vai ter que aprender Adobe After Effects, Cinema 4D, também vai ter que saber um pouco de Photoshop e por aí vai. Se você for trabalhar com 3D, você vai ter que saber Cinema 4D, Maya, Blender, Modo, entre outros softwares que tem por aí. Então é muito difícil falar qual software realmente você tem que aprender. E também você pode aprender softwares que não necessariamente são da sua área ou que não necessariamente são nativos da sua área. Por exemplo, você pode ser um designer gráfico que sabe mexer em 3D, então você vai utilizar aquilo para agregar valor no seu currículo, no seu trabalho, você vai conseguir criar coisas diferentes. Você pode ser um UI designer, mas também saber fazer animação no After Effects, enfim. Não tem regra específica, não tem software específico. Você pode aprender o que você quiser, pra falar a verdade, né? Afinal, a vida é sua, vai aprender o que você quiser, cara. O maluco é brabo. Pô. E um ponto importante também a se falar é que software vive mudando, né? Aparecem novos softwares, alguns softwares somem, saem do mercado, se atualizam e, tipo, mudam praticamente tudo. Por isso que é muito difícil falar, ó, segue essa linha aqui, vai nessa receita de bolo com esse software que você vai se dar bem. Mas existem dois softwares que, na minha opinião, são meio que coringas. São dois softwares que você vai utilizar, muito provavelmente você vai utilizar em algum momento aí da sua carreira, nem que seja para importar um arquivo e depois reexportar de um formato diferente, nem que seja para criar uma imagem para o Facebook, para o Instagram. Esses dois softwares são o Illustrator e o Photoshop. Por isso, se você está iniciando agora e está meio confuso sobre qual software você tem que aprender primeiro, qual software você tem que focar, eu te indicaria esses dois, o Illustrator e o Photoshop. O Illustrator é um software para imagens vetoriais, imagens que você pode esticar, diminuir, então você pode manter a proporção à escala, porque trata-se de imagens baseadas em cálculos matemáticos. Sobre isso eu tenho um artigo no Chief of Design, para você entender a diferença de vetor, bitmap, enfim. Não vou adentrar sobre isso nesse assunto. E do outro lado nós temos o Photoshop, que é um software para manipulação de imagens, bitmaps, ou seja, do
tipo de arquivo mapa de pixel, e aí você pode tratar suas imagens, criar manipulações, apesar que no Photoshop dá pra você criar tudo, né? Dá pra você criar tudo. E obviamente que dá pra você manipular bitmap no Illustrator, vetor no Photoshop, tá? Eles têm essas integrações, enfim. Mas se fosse pegar o fim, o objetivo de cada um seria esse. O Photoshop para manipulação de imagens bitmap, para tratamento de fotografias, entre outras coisas, e o Illustrator para vetor. Então, só de lidar com esses dois softwares, você já vai abranger uma boa parte dos conhecimentos necessários para você. E como eu falei, eu acredito que todo designer, independente da área, se o cara é motion designer, se o cara é UI designer, enfim, ele vai mexer com esses dois softwares em algum momento. Pelo menos algum momento na vida ele vai mexer. Ambos os softwares, claro que tem alternativas, tipo o Illustrator, tem o Corel, que é muito utilizado, o Photoshop você pode falar aí do GIMP, enfim, você pode encontrar outros softwares, mas o mercado utiliza mais esses softwares, eles são os mais requisitados aí pelo mercado. Para você que está iniciando, aprender esses dois softwares, além de ser útil ao longo da sua carreira, também é bem interessante porque tem vários tutoriais na internet, de fácil utilização, e você vai criando as coisas, você vai vendo o que você está criando, tipo, vai divulgando, vai conquistando confiança, e com isso vai te estimulando para você prosseguir na sua carreira. Mas não basta só saber sobre softwares, e tem uma coisa que é muito mais importante do que software e que pode potencializar, inclusive, a utilização desses softwares, que são os fundamentos de design. Mais importante do que qualquer outro software é ter essa base de fundamentos de design. E também independente da área. Se você é motion designer, se você é web designer, designer gráfico, você precisa ter uma noção, no mínimo, uma noção sobre os fundamentos do design. O ideal, claro, é que você domine os fundamentos do design. E aí eu tô falando sobre a utilização das cores, sobre tipografia, sobre semiótica, sobre gestalt e por aí vai, tem um monte de fundamentos. E sobre isso nós temos bastante conteúdo aqui no canal, no blog, no Chief of Design, gratuito, você pode acessar, pode pesquisar, também tem na internet por aí outros criadores de conteúdo. E nós temos também um curso que estamos preparando, um curso em vídeo sobre fundamentos de design. Então se você tem interesse, eu vou deixar o link, coloca o e-mail aí na lista de espera, porque quando a gente lançaremos em breve, se Deus quiser, você será o primeiro a saber, e também, claro, vai ter condições especiais, porque a gente vai lançar primeiro para quem tem interesse e com condições especiais. E dominar os fundamentos do design é muito importante para você criar, assim você consegue criar coisas novas, consegue deixar de ser só o papagaio de tutorial e ficar repetindo, você vai entender por que você está criando tal coisa, por que você está utilizando tal cor, por que tal tipo talvez não seja tão interessante naquela ocasião e talvez porque ele sirva em outra ocasião. E eu gravei um vídeo sobre esse assunto alguns anos atrás aqui no canal, peguei a câmera, estava no hotel lá em Brasília e falei sobre a importância dos fundamentos do design comparado a softwares, na minha opinião. Vou deixar o link aqui na descrição, você pode dar uma conferida nesse vídeo também. Portanto, se você quer ingressar nessa área ou quer ter sucesso nessa área, não tem muito segredo, o caminho é sempre o mesmo, é ter que estudar essa parte conceitual, essa parte de fundamentos, essa parte teórica, juntar com a parte de software, com seus conhecimentos nas ferramentas. E se você está iniciando agora, se eu tivesse que dar uma dica, eu daria a dica para você iniciar com o Photoshop e com o Illustrator. Mas sem esquecer dos conceitos, fundamentos do design que você também precisa saber, precisa estudar em conjunto para você não ser um papagaio aí de tutorial, ficar só repetindo as coisas, criando sem ter uma noção nenhuma. Vamos colocar a cabeça aí para pensar, para projetar, você é criativo, você pode. Então junta os conhecimentos, tanto em ferramenta quanto em conceitos e manda ver. Bota pra... Você entendeu. Your Mac friend, Brent Rambo. Então é isso. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, deixa a sua curtida. Se inscreve aqui no canal do Chief of Design. Ative as notificações. E também segue a gente lá no Instagram. Segue a gente lá no Facebook. Eu vou deixar alguns vídeos aqui sobre design para você continuar assistindo. E é isso. Um forte abraço. E até a próxima. Fui. Estuda aí, galera. Estuda aí.